bagaceira. É, deve ter começado. Deve ter começado. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu não sei que horas o senhor, a senhorita, o rapaz, uma moça vai assistir, então eu dou um bom dia, boa tarde, boa noite, né? Vamos lá para mais uma aula ou palestra, se assim preferir. Novamente repetir isso porque eu acho importante. Eu sei que vai ficar chato falar isso pela, sei lá, quarta vez. Mas eu acho importante falar sobre isso. Se você não tem como separar a estética da música da história da música. Porque a estética acontece em um momento histórico. Ok? E esta aqui, esta frasezinha que é muito interessante, que é do Burro Milho Médio. Tem gente que vai dizer que é cafona, que é retrão, que é velho, que blá blá blá, é toda essa história. Mas enfim, a música de fato é arte de combinações. É aquela coisa que a gente já falou na última aula, ou palestra, se assim preferir, da harmonia, né? Me pega o violão. Quando você combina sons, você está colocando mais de um som simultâneo. Isso resulta em harmonia. Você está combinando sons. Você pode combinar só as frequências, assim, ou você pode combinar timbres que podem ser dessa forma. Qual é o lance? Eu mudei a posição. Se eu tocar só aqui, eu nem sei se tá dando pra vocês verem onde é que eu tô tocando. Eu acho que não, né? Não, não tá dando pra ver. Se eu tocar na ponte, eu tenho um som mais metálico. Se eu tocar mais pro braço, eu tenho um som mais fechado. Então eu posso combinar timbres. Eu tô misturando. Eu estou combinando sons também. Fica aí, violãozinho. Vamos lá. Próxima. Vamos lá. Hoje nós vamos falar sobre mitos e lendas. Mitos e lendas relacionados com música. Ah, mas o que isso tem a ver com história, gente? Bem, a música a princípio era algo sagrado, né? Ela está relacionada às divindades, portanto, aos mitos. Mitos conforme eu falei anteriormente, né? A questão da origem, né? Do sagrado. Para quem não sabe, essa imagem está relacionada ao surgimento da Via Láctea, tá? Por isso que tem leite jorrando. Jorrando e vai criando a Via Láctea ou o caminho de leite. Vamos começar falando de Apolo e Dionísio, né? Vou falar de Apolo e Dionísio porque eles são importantes até hoje. Se você for procurar coisas relacionadas a Apolo e Dionísio e música, você provavelmente, muito provavelmente, quase que com certeza, vai cair em Nietzsche. Na primeira fase de Nietzsche, ele trata dessa questão da arte. Ele pega um pouco de Wagner, que é um compositor romântico do século XIX, e um pouco de Schopenhauer. Tá? A primeira fase de Nietzsche é meio que uma. Ele é influenciado tanto por Schopenhauer quanto Wagner. Eu tenho que referenciar isso aqui, que eu esqueci. Mas vamos lá, ó. Qual é a questão de Apolo e Dionísio? Apolo e Dionísio são dois deuses da deuses gregos, né? O Apolo, ele está relacionado. Meu Deus do céu, como é difícil fazer uma linha reta com o mouse, gente. Vocês não têm ideia. Tentem, tentem. O Apolo está relacionado com isto aqui, né?
este é Apolo. Medida, harmonia, ordem, alegria, serenidade, clareza, diurno, diurno internacional dia. E logos, razão. Já Dionísio, né, está relacionado com este bloco de cá. Está relacionado com desmesura, desmedida, né? Sem medida, mesura é medida. Des é prefixo de negação, desmesura. Sem medida. Dissonância, desordem, sofrimento. Aquele ciclo de criação e destruição, né? Então, na verdade, está sempre um torço doido acontecendo. Ele trata do abismo, do noturno e do Eros, né? Que é tudo isso aqui é oposto, tá? O Logos vem de lógica, razão, e o Eros vem de instinto, de onde sai o erótico. É mais primitivo, é mais instintivo. Então essa parte aqui, ela é mais materialista, digamos assim. Ela é mais física, mais instintiva. E essa aqui é mais metafísica. Ela é mais racional, mais espiritual, digamos assim. Apolo é o deus do sol, né? Portanto, luz. O Dionísio é o deus da noite. Então ele poderia estar relacionado à lua. Não está aqui, mas poderia ser. E ele é o deus do vinho, é o Baco, né? Apolo está relacionado à ordem, né? E aqui essa dona Diana aqui, ela foi fofinha, de certa forma. Nossa, até que ela falou sobre as drogas, olha. Esse é Dionísio também. E qual o grande lance disso aqui, ó? Apolo é a ordem, correto? E Dionísio é a desordem, né? Você nunca vai ver alguém bêbado ou drogado fazendo coisas muito ordenadas, né? Até porque o efeito das coisinhas não permite, né, você fazer coisas organizadas. Não dá. Tem gente que consegue, mas aí também, né, filho? Já tá trocentos anos lá naquilo, já nem faz mais efeito, né? Que nem remédio, quando você toma demais, perde o efeito. Até começa a viciar, né? Esse é um problema, não use. Qual é o lance do conselho? Os conceitos de Apolo, Apolíneo e Dionisíaco são muito legais, interessantes, porque eles estão relacionados até hoje com a criação artística. Por exemplo, aquela música que corta pulso, que tu quer morrer, se matar, porque, sei lá, enfim. Ah, a namorada ou namorado terminou contigo. Pois bem, aquilo é dionisíaco, tá? Ou então aquela música que te faz ficar esfuziante, super alegre, aquilo também é dionisíaco. O Apolíneo, ele está mais relacionado às músicas que te trazem mais paz de espírito, né? Por exemplo, o canto gregoriano é Apolíneo, porque ele te traz uma tranquilidade, uma paz de espírito. Entretanto, tem gente que está tão acostumada com o caos que quando escuta, por exemplo, o canto gregoriano, acha aquilo chato, né? Mas não é chato. Aquilo, na verdade, transmite uma paz, uma tranquilidade. Aquilo te transmite tanta paz e tranquilidade que algumas pessoas, por exemplo, escutam e sentem sono. Não é porque é chato, é porque te acalma, te tranquiliza, né? As pessoas confundem caos com chato. Caos, né? Eles confundem caos com algo bom e paz com chato. Mas o fato de ser calmo e pacífico não significa que seja chato, né? É, enfim.
Eu realmente não entendo essas coisas nas pessoas, mas as pessoas são assim. Tem gente que acha muito legal viver naquele a Terceira Guerra Mundial todo dia, tem gente que não. Né? Bem, esses conceitos de Apolíneo e dionisíaco na música, elas estão relacionadas à proporção, Apolíneo, e o dionisíaco, a expressão. Aquela coisa, né? O corta-pulso, ah, o mundo tá acabando, porque terminaram comigo, aquela coisa toda, né? E o Apolíneo está relacionado à ordem. Por exemplo, isto é uma ordem. Lá menor, Ré menor, Mi menor, Lá menor. Aí repete a ordem. E repete a ordem. Entendeu? Isso está relacionado à ordem. Tá? E a expressão, o que eu poderia botar como expressão? Basicamente isso. Isso seria expressão, porque você vai, na verdade, transmitir uma, expressar uma emoção, um sentimento. Né? E vamos lá. Agora vamos falar sobre Hermes e Apolo. Numa aula anterior, ou palestra, se assim preferir, lá o bordão, ó. Nós falamos sobre a lira de Apolo. Essa lira que está aqui não é bem exatamente a de Apolo, como eu falei lá, tá ok? Mas tá bom, é uma lira, né? Vocês perceberam? Agora, eu sempre gosto de falar sobre isso, porque eu acho sempre muito engraçado. Vocês perceberam que Hermes é o Flash? Ah, mamãe, né? O pessoal sempre inventa, inventa que inventa algo novo, não inventa nunca algo novo. É uma graça. Né? O Hermes é o Flash. Ah, tá bom. A gente finge que é novidade. Pois bem, mais uma foto aí do Hermes, ó, bonitão. Oi, Apolo. Acho que esse é Apolo. Esse é Apolo. Tá bonito demais pra ser o Hermes. Ah lá, ó, é o Apolo. Cadê? Cadê o. Cadê as peninhas? No pé, cadê a asinha no pé? Não tem, este é Apolo. Né? Então vamos para. A historinha. Esse aqui é para contar histórias da criação. Várias histórias da criação do mundo. Da música. Vamos lá. Um dia, Hermes andando pela praia encontrou um casco de tartaruga. Casco de tartaruga, tomando, fixou sobre ele tripas de carneiro. Mamãe. Lembra que eu falei que alguns instrumentos na antiguidade. Na antiguidade não, até. Mãe do céu. Até hoje se usa corda de tripa, né? Tem alguns instrumentos que até hoje usam. Tipo, a viola da gamba usa corda de tripa. As orquestras barrocas que têm violas da gamba, eles usam corda de tripa. Não sei dizer, como já falei, se é tripa natural, se de fato é tripa de carneiro ou se é tripa sintética. Mas enfim, tá lá. Né? Então, né? O caso da tartaruga, ele pegou tripa de carneiro,
tensionada, velho, esticou, né? Pegou a tripinha lá, esticou na lira para soar. Vai fazer um som, né? Você estica a corda, né, para afinar, aí ela tem um sonzinho, né? E essa aí é a partir dessa junção, então não cai, filho, fica aí. A partir dessa junção se cria a lira de Apolo, que Hermes deu para Apolo. Ou seja, na verdade, ela se tornou de Apolo porque Hermes deu de presente. Quem criou a lira foi Hermes. O Flash. Ah! Vamos lá. A Medusa, vocês lembram da bicha? Então, a gente vai contar um pouquinho a história da Medusa. Eu, como falei, vou botar, nos outros vídeos eu vou botar no, na descrição os links de onde eu tirei essas imagens. Alguns estão ligados diretamente com mitologia, outros estão ligados com filosofia, outros estão ligados com música, e tem um que está ligado com passarinho, trinca-ferro. É mó legal aquele. A Medusa, lembra da bonequinha, né? A cara com cabelo de serpente? Então, vamos lá. Qual é a história da Medusa? Essa outra imagem da Medusa, né? Sim, vários artistas, né, escultores, fizeram a Medusa, né? Vamos lá. A Medusa, a bicha com os cabelos de cobra, foi morta por Teseu, tá? E a Medusa era, ela era uma górgona, né? A Medusa era uma górgona. Só que ela tinha outras irmãs, né? Tinha mais umas mulheres lá com os cabelos de cobrinha. Aí o que aconteceu? Quando Teseu matou a Medusa, tá? Ela... Teseu matou a Medusa morreu. É lógico. Mas a questão é essa. A questão é que as irmãs dela, tá, com a morte, sofreram muito. E elas soltaram soluços de sofrimento no ar, né? Aí o pessoal chora, soluçando. Então, é isso. Basicamente é isso. E esses soluços se transformaram em gnomos. Que eu francamente não lembro do que se trata. Deixa eu pegar a cola aqui. Não, é o outro livro. Meu Deus do céu, vai cair esse monte de livro aqui. Aqui. Gnomos são organizações melódicas próprias da cultura grega ao tempo de Homero, utilizados nas narrativas épicas pelos cantores o Aedo. Organizações melódicas são frases. Pode dizer que são frases musicais, né? Elas soltaram algumas frases, alguns fragmentos de frases musicais no ar. E estes fragmentos eram capazes de transmitir profunda dor. Beleza, isto aqui é dionisíaco, ok? Porque tem a ver com expressão de sentimento. No caso de Hermes e Apolo, que eu falei lá em cima, essa é a criação, meu Deus do céu, desculpe. Essa aqui, na verdade, são os mitos relacionados à criação, à origem do som, da música, né? Lá em cima, criou a lira. É, aqui ele criou o canto, né? Agora, por favor, tirem as crianças da sala, que nós vamos falar sobre as sereias. Ó, não pode ter criança na sala, por favor. As sereias... As sereias, vocês conhecem a história do canto das sereias, né? As sereias cantavam, né?
os caras endoidavam e aí se matava para tentar ouvir o canto da sereia. Aí a sereia arrastava os caras pro mar, fundo do mar, né? E aí os caras morriam afogados, simples assim. Aqui a lira. Isso aqui é a lira de Apolo. Não sei se é de Apolo não, porque não tem o casco da tartaruga que era pra estar aqui. Mas enfim, é uma lira. Vamos lá. O canto da sereia, a música das sereias, era tão avassalador que os caras, como eu falei agora há pouco, se matavam, né? Se deixavam morrer, se permitiam se afogar para se aproximar dos efeitos, né? Quer dizer, os caras ficavam completamente dopados com aquilo, né? Eles não se importavam de perder a própria vida para seguir a sereia cantando. Cara, ó, louco, louco. Né? Lembra que a gente falou do Dionísio? Tem relacionado, tá relacionado ao caos, à bebedeira e à loucura e às drogas, a coisa assim enlouquecida, né? Esse é o Dionísio, né? É muita emoção e pouca razão. Aí os caras realmente não se importavam em perder a vida para ouvir o canto das sereias. Ah, essas rings. Foi essa imagem, se não me falha a memória, que eu tirei de uma página de Trincaferro. Eu vou explicar o porquê. Vocês lembram nas rings? Vocês lembram do. Não, né? Provavelmente. E esse carinha aqui, vocês lembram com esse cara? Por acaso vocês lembram desse cara? Ele não é o diabo não, tem outro nome, tá? Ó, aqui ó. Bodão, o chifrinho e a barbicha. Ele não é o diabo, ele tem outro nome. Tá? Lembra disso? Então. Essa flautinha, você lembra qual é o nome dessa flautinha? Então essa flauta tá relacionada lá ao semibode lá. Vamos lá, essa é aquela flauta. É, não, era pra estar aqui, mas não tá. Enfim, aquela flauta, né, se chama a flauta de Pan, que também pode ser chamado de Fauno, e que alguns, né, que alguns botaram ele como diabo, né? Talvez por ser dionisíaco, aí nega a razão, a ordem, aquela coisa toda. Mas isso é um papo. Isso é um papo comprido. E depois a gente fala sobre isso em outro vídeo. Pois bem, aquela moça gordinha lá é a Syrinx, tá? E o Pan, né? Fauno, tentou, se apaixonou por ela. E ela disse que não estava afim de ficar com ele e com ninguém. Não era com ele, ela não podia ficar com ninguém, porque ela era devota lá de uma divindade, ela queria dedicar sua vida à religião e ponto final, né? Aí o Pan, ou o Fauno, né, se apaixonou por ela, enlouqueceu, doidou, né? Perdeu a razão. A paixão também é algo dionisíaco, né? Que o cara surta, parece até um. Sei lá, o que, que eu posso dizer? Sei lá, parece até que ele fica meio. Parece que é uma doença psiquiátrica temporária, né? Basicamente. O cara surta mesmo e rapaz, e faz que nem o canto da sereia. Mergulha, vai lá, morre afogado. Que tá apaixonado, enlouquecido. Porque se apaixonou e acabou, entendeu? Esse troço. Mas enfim, o Fauno queria. Queria, porque queria, se apaixonou pela Syrinx, né? Mas ela não estava afim dele, como não estava afim de ninguém, porque ela queria dedicar sua vida à religião, né? Quer dizer, vamos dizer assim, ela resolveu que ia ser freira, a grosso modo, né? Digamos assim. Ela resolveu que ia ser freira, o chato do cara lá tá enchendo a paciência dela, porque quer ficar com ela de qualquer maneira, mas ela quer ser freira. Ponto.
Aí ela tentou, fugiu do calango lá, que chato, que não quer deixar ela ser freira, né? E chegou uma hora que, nossa, o troço ficou feio e pô, o cara agarrar ela de qualquer maneira. Aí ela fez lá uma oração pra divindade que ela ia servir, aí essa divindade transformou ela em uma toiceira de caniço. Caniço não é aquele cara magrelo não, tá? Opa, cadê? Caniço, são esses pauzinhos aqui, esse monte de capim louco aqui, tá? Eles, na verdade, eles são ocos, tá? Tá vendo esse monte de pauzinho aqui? Essa toiceira aqui, ó. A toiceira de caniço. Ok? Mamãe, é muito rabisco, tá tudo borrado. Mas enfim, acho que. Deixa eu ver. Isso. Tá bom. Esse aqui, ó. Pronto, ó. Esquece o passarinho no meio do caminho. Isso aqui é uma toiceira, tá? De caniço. Vamos lá. E aí a divindade lá transformou ela na toiceira de caniço. Toiceira, né? Toiceira, né? Toicinho, né, filho? Né? Toicinha, toiceira. De caniços. Né? E o Pan lá mergulhou no capim, não viu e ficou a ver navios, né? Aí aconteceu. Aí o Pan pegou a touceira de caniço, não é toiceira porque não é toicinho, toicinho é não, é touceira, e transformou em um instrumento musical, né? Ele pegou aquela moita de capim, colheu, cortou e transformou em um instrumento musical. Que é a famosa flauta de Pan, tá? Essa aí, essa em particular, ela me parece que é feita de bambu, mas enfim, lá no mito ela é feita de caniços. Com isso, Pan não conseguiu, assim, como é que eu posso dizer, namorar com ela. Mas pegou, mas assim ficou com ela. Mas ficou com ela assim perto, mas sem poder namorar com ela. Né? E aí aconteceu. Ela, a Sphinx, conseguiu sair, fugir do Fauno, tornando e virando a flauta de Pan. A flauta de Pan lá, né? O que acontece? Ela fugiu do cara loucão lá, se transformando música. Ela se tornou música. Ela perdeu a vida como ser humano, mas ganhou a vida como som, como instrumento musical. Não é esse aqui, pera aí, gente. Ah, Orfeu, essa lenda é um pouco mais sombria. Estão vendo que ele está aqui carregando uma lira? Aqui, ó, ele está carregando uma lira. Orfeu, Orfeu vem da onde vem canto orfeônico, tá? Canto orfeônico vem de Orfeu. Vamos lá. Orfeu tem realmente uma curiosa ambiguidade. Por quê? Porque ele usa o instrumento de Apolo, que é a lira, que está relacionada ao Apolíneo e, portanto, à ordem e ao equilíbrio. Só que Eurídice, aquela mulher que ele estava lá de mãos dadas, Eurídice, ó. Eurídice tem seu paninho mágico. Ela morre. E quando ela morre, né? Ele sofre tanto, ele sente uma dor tão grande que esta dor causa o desequilíbrio harmônico. Ok.
Vocês lembram que a harmonia estava relacionada a Apolo? Então, é isso aí. Quando a mulher morre, quando ele perde Eurídice, o sofrimento é tanto que ele perde o equilíbrio harmônico, mesmo estando com a lira de Apolo. Ok? Ele tinha o equilíbrio e perdeu o equilíbrio por causa do sofrimento amoroso, né? Sofrimento amoroso, né? Que a gente falou lá em cima, ele é mãe do céu. Apolíneo, meu Deus, Dionisíaco. O sofrimento amoroso ele é dionisíaco, porque ele, né, te faz perder a razão. A paixão também é dionisíaca, porque ela também te faz perder a razão. É, o vinho, né? Dionísio é o Baco, é o equivalente a Baco, e é o deus do vinho, também te faz perder a razão. Está relacionado a drogas, a criação de drogas, também te faz perder a razão. É muita emoção, né? Aquela coisa da muita paixão, muita emoção te faz perder a razão. Então, esse sofrimento dionisíaco faz com que ele perca o equilíbrio, né? Faz com que ele perca o equilíbrio, né? E o sofrimento intenso deixa extravasar a mais profunda dor. Esse sofrimento ele extravasa e é aquela coisa desmesurada, é aquela coisa. Ah, meu Deus, tá acabando, é o apocalipse, tá tudo indo pro espaço. A pessoa endoida, porque ela perde o equilíbrio. Ela perde o equilíbrio, perdendo o equilíbrio, o bicho enlouca. Tem gente que é especialista em desequilibrar os outros, né? Enfim. Isso aí também, sei lá, não acho que isso não seja muito legal não. Mas tá bom. Vamos lá. E o sofrimento de Orfeu é tão grande que ele consegue conquistar a cumplicidade de todos os outros seres. Ah, Orfeu tem cumplicidade de uma pá de gente. Não é essa, filho. É essa. Aí vamos continuar a historinha, né? O gerador. O que que acontece? Vamos lá. Na mitologia grega, o Hades, o que a gente chama de mundo inferior, o que foi, chegou pra gente como inferno, não é bem o inferno. O inferno como descrito na Bíblia, tá? Na verdade, o cara fica preso lá, mas não. Aquilo lá não é o demônio, na verdade é uma parte do universo sagrado que é necessária para manter o equilíbrio total da coisa, porque cada divindade ficou responsável por uma parte. Por exemplo, o Hades, a divindade Hades ficou responsável por cuidar do mundo inferior, né? O inferno. Poseidon ficou responsável por cuidar dos mares, né? Que é o carinha lá do Tridente. Então, basicamente é isso. Cada deus, cada divindade ali ficou responsável por uma coisa. Aí tem os deuses menores, né? Que vão cuidar de outras coisas e blá, enfim. O que que acontece? Orfeu conquistou a simpatia de um monte de gente e conseguiu ir lá embaixo no Hades, conversar com o Hades, né? Porque no Hades ficou meio como sinônimo de mundo inferior, de inferno, e Hades a divindade que cuida do mundo inferior. É, ou, enfim, sei lá. Eu não quero usar algumas coisas para não criar uma impressão ruim. Mas enfim. Aí foi lá no mundo dos mortos, né? Resumindo, ele foi lá no mundo dos mortos, conversou com o chefão, e o chefão liberou a Eurídice. Liberou Orfeu para levar Eurídice de volta, desde que ele não olhasse para trás. Inclusive, foi até lembrar aquela passagem da Bíblia lá, né? Que não podia olhar para trás, senão ia virar uma estátua de sal, né?
Então, aí ele não podia olhar para trás, mas o que aconteceu? Eles estavam caminhando, caminhando, conversando, voltando, aí num dado momento a Eurídice, eu não tô acertando o nome. Não tá falando besteira pra vocês. Eurídice, exatamente, acertei. Num dado momento a Eurídice fez silêncio, ela parou de falar. Devia estar cansada, né? Subir no morro, né? Enfim, deve ser alguma coisa assim. Então, o que acontece? Ela parou de falar. E o cara, não sei por que, deu uma paranoia nele lá, né? Que ele ficou com ansiedade doida e olhou para trás. Aí, quando ele olhou para trás, ele quebrou a promessa que ele fez lá pro chefão do mundo dos mortos. Como ele quebrou a promessa, né? Como ele quebrou a promessa, que essa promessa era não olhar para trás, que era o requisito para ele voltar com Eurídice para a Terra. O acordo foi desfeito e Eurídice imediatamente foi levada de volta para o Hades, né? Basicamente é isso. E aí só depois que, né, aconteceu outras coisas. Só depois que o Orfeu morreu. Só depois que o Orfeu morreu que ele pôde ver Eurídice novamente, né? Aqui começa uma coisa que eu quero falar que é importante para qualquer um que faz música. Esses mitos daqui, mitos e lendas daqui para frente, são importantes para você. Olha só. O Orfeu se arrebentou porque ele não aguentou o silêncio. Se ele não tivesse quebrado o silêncio, ele teria voltado para casa com sua amada. Correto? Sua musa inspiradora. Só que o silêncio em música, ele é muito importante. Porque o silêncio é a pausa. E a pausa é tão importante para a música quanto o som. Porque, por exemplo, alguns encaixes musicais, se não tiver a pausa, aquilo se perde, aquilo perde o efeito. Uma coisa simples. Eu não tenho como fazer, vou fazer contraponto aqui porque vai ser mais confuso, mas enfim. Que dá? O que dá o balanço foi justamente o silêncio. Se você fizer direto, você não tem um balanço. Ó. É tão importante, a pausa é tão importante para a música quanto o silêncio, quanto o som. Porque se você não fizer a pausa no momento certo, você pode perder a sua amada, que é a música. João, meu pé de feijão. Eu procurei umas ilustrações menos óbvias. Esse João tá mais parecendo um Robin Hood, mas tá bom, deixa pra lá. Tem algumas variações dessas lendas, então eu vou meio que, algumas coisas eu vou botar as várias possibilidades, tá? Que ela é apresentada. Tá aqui. Desculpe.
Eu não queria fazer isso aqui no meio, mas enfim, tá difícil respirar. Qual é a história do Joãozinho? João ou Joãozinho no pé de feijão? Ele vende aos vaquinhos, né? Ganha uns três feijãozinhos mágicos. A mãe encaçapa ele, porque fica puta com aquilo. A mãe tá braba porque tu trocou uma vaca por três caroços de feijão, né? E joga. Ele joga os carocinhos de feijão no quintal. Né? Joga pela janela. A porcaria, né? Três caroços de feijão em troca na vaca, que é uma porcaria, né? Assim que a mãe dele pensou. Bem, no dia seguinte, sobe o pezão, né? Que os três caroços fazem um jatobá gigante. Vocês pesquisam o tamanho de um jatobá pra vocês verem o que eu tô falando. Né? E aí ele sobe lá em cima e sai no tapa. Enfim, sai no tapa não, né? Ele vai lá, encontra o gigante. E ele percebe que o gigante tem umas coisas muito legais. E ele quer pegar o negócio do gigante, né? Primeira coisa que ele traz pra casa é o saco de moedas de ouro. Depois ele traz a galinha dos ovos de ouro. Tem versão que fala que é pata, tem versão que fala que é ganso, eu não sei. Eu botei tudo aqui que eu lembrava. Vai que você conhece algum. Vai que tem o coelhinho do ovo de ouro também, eu não sei. Essa versão do coelhinho do ovo de ouro, eu não sei. Eu conheço a versão do coelho de chocolate, do ovo de chocolate. Mas enfim, vamos voltar. E aqui a harpa encantada. Ou seja, ele foi lá em cima e catou, pegou três tesouros. As moedas de ouro, as moedas, a galinha dos ovos de ouro e a harpa encantada. Esta harpa é a Apolínea, ok? Esta harpa é a Apolínea. Porque ela faz o bichão lá capotar tranquilamente. Qual é o lance? A saca dos ovinhos, a saca de moeda, ela não dura para sempre, né? A galinha patogança, ela todo dia bota um ovo de ouro novo. Então ali tu já resolveu tua vida, digamos assim, material, né? Tipo, primeiro foi um quebra-galho para comer, o segundo foi garantiu a comida. E daí para lá ele foi na harpa, né? Porque a função da harpa é mais espiritual, ela é a Apolínea, né? Porque esta harpa deixava todo mundo num estado de felicidade, porque ela emitia sons celestiais. Sei lá, vai que ela tocava a música dos anjos, né? E a harpa era o que fazia. Era o ápice, né? Né? Quebraram o galho lá para começo com as moedinhas, conseguiram a galinha que manteve o sustento deles e agora eles estão querendo é o paraíso, né? E o paraíso quem deu foi a harpa. Vamos para o próximo que é. Ah, esse é muito bom, cara. Essa lenda é ótima. Eu não consigo falar isso até hoje. Já tentei. Eu tô aí não sei quanto tempo ensaiando pra falar isso aí. Eu não sei se isso vai sair direito, não. Mas eu vou tentar falar. Essa é a lenda do Rumpelstiltskin. Tenta falar, é bem divertido. Rumpelstiltskin. Rumpelstiltskin, Rumpelstiltskin, Rumpelstiltskin. Isso é legal para você fazer como trava-língua. Para quem pretende cantar, é bem interessante, porque você trabalha a dicção. Tenta falar isso aí o mais rápido. Vai acelerando, vai acelerando. Eu vou te ser honesto, para eu falar isso aqui demorou uma pá de tempo. Ah, vamos lá. Não é isso que eu quero agora. Vamos lá. Em Rumpelstiltskin, né? É horrível falar esse troço. Enfim, a moça é resolvida. O que acontece com a mulher? Vamos lá. O pai resolve espalhar pelo reino a fofoca de que a filha dele transforma a palha em ouro. Aí o rei lá, meio putaço da vida, com a mentirada, né? Porque ninguém transforma palha em ouro. Né? Que ele faz? Ele vai lá e convoca o pai e a filha para ir ao castelo transformar a palha em ouro. Ok?
Tá, até aí beleza, né? Tu já sabe que vai dar zica, né? Aí o que acontece? Ela, o rei pede para que ela transforme o palha em ouro, e se ela não conseguisse, ela ia matar, mandar matar a menina e o pai, porque ambos são mentirosos. Aí o pai leva arrancando os cabelos, né? Meu Deus, vai morrer todo mundo por causa da mentirada que eu contei. Chegando lá, o rei bota a garota numa sala, né? Uma câmara. E fala pra ela transformar a palha em ouro. Né? Até aí, beleza. Não vai conseguir, claro. Aí aparece o Rumpelstiltskin, que é um duende, né? Eu não sei se a raça tá certa, se é um duende, se é um gnomo. Eu vi duende, eu vi gnomo. Eu não sei qual é, se é duende, se é gnomo. Enfim, um anãozinho lá que faz mágica. Né? É um duende lindo. Não é um duende verde do Homem-Aranha, não, mas é um duende. Né? Ou alguma coisa nessa linha. E em troca de algumas coisas, ele faz a mágica de transformar a palha em ouro, né? Primeiro ela troca um anel, depois ela troca o colar e por último ela troca um possível filho que ela teria. Possível filho que ela teria, por quê? Se a menina transformasse palha em ouro, o rei casaria com ela. Tá? Beleza. Vamos lá, vamos lá. Aí acabou que o rei, por três vezes, né, conseguiu transformar. Ou a menina transformou, desculpa, a menina transformou a palha em ouro. A menina, né? O Ramp lá, né? O Ramp. A menina trocou o anel, o colar e o filho que ela teria por três vezes com o Ramp, né? Um Ramp sobre o papo. Pelo favor de transformar a palha em ouro. Aí fez três vezes aquela orazada lá, aquele monte de ouro, aquela montanha de ouro. Né? Tem gente que fala que o rei pediu isso porque o rei é zoiudo. Eu tenho uma opinião um pouco diferente. Eu entendo que, bem, o pessoal mais novo não vai entender muito bem isso, mas o pessoal mais velho vai pelo menos lembrar que ouviu alguém falar. É, o que acontece? Há um tempo atrás, né, rolava um bagulho chamado de dote. O que isso quer dizer? Quer dizer que a menina, quando ia casar com o cara, tinha que liberar um dinheiro. O pai da menina tinha que liberar um dinheiro. É, provavelmente a tua avó, se não passou por isso, ela conhece alguma história de que isso aconteceu, né? Ou bisavó, dependendo da sua idade. Enfim, o que que eu acho? A menina lá da palha de ouro, ela era uma plebeia, quer dizer, ela era uma pobretona. E o cara era um rei. Aí, como tinha essa obrigação de ter dote, né, eu entendo o seguinte: ele só poderia casar com ela se ela desse o dote de rainha, de princesa, né? E aí ele precisava que ela fizesse aquela bolada, né? Aquele montanha de ouro para poder ter o dote. Aí ela pagava o dote, né? E aí sabe que era título de nobreza lá atrás, era só soltar a verba que você virava duque de sei lá o quê. Então pirou nobre, acabou. Essa é a minha opinião. Enfim, tem gente que fala que o rei é zoiudo. Pra mim é porque tinha que pagar o dote. No livro aqui da Fonte Errada que você encontra lá na. Ah, oh, meu Deus. Na Irmãos Vitale, você encontra para comprar no site da Irmãos Vitale, ela diz que ele é zoiudo, né? Ela ou, enfim, as pessoas que ela fala, que ela usa como base. Eu acho, a opinião minha, eu acho que está relacionado a dote. Enfim, o bonequinho louco lá, o Ramp, transformou a palha em ouro três vezes e aí o rei casou com a menina, né? E casando com a menina, namorou com a menina e aí nasceu o filho.
Correto, nasceu filho, príncipe pronto, lindo. E todos foram felizes para sempre. Mentira. Aí veio quem? Veio o tal do Ramp lá, né? O anãozinho. O anãozinho super gente boa. Ah, o Ramp. Deixa eu ver se eu consigo escrever Ramp aqui, ó. Opa! Ih, mamãe do céu, tá brabo. Ramp. Aí veio o Ramp. O Ramp. Cobrar. Cobrar, né? O filho que ela prometeu. O filho nasceu, o príncipe nasceu, o primeiro filho, ela quer o filho porque, enfim, a promessa, né? Te dou o ouro se você me der o teu filho. Eu não tive filho, mas te dou o ouro. Quando o filho nasceu, vem, pega o seu filho. Isso, porque eu já te dei o ouro antes. É, basicamente, o Ramp comprou a criança. É. E a mulher desesperada vendeu a criança que não tinha. Porque não tinha. Enfim. Mas aí qual é? Aí agora a rainha, com o príncipe no colo, nos braços, fala que não queria dar, não queria liberar a criança. Aí ele, o Ramp fez uma outra proposta. Se ela descobrisse qual era o nome dele, ele liberava ela de cumprir a promessa, né? E é isso. E aí, ela descobriu, um rapapé monstruoso até achar, descobrir aquele nome louco. Vamos lá em cima, cadê Ramp? Olha isso aí, o Ramp, ó. Seu Ramp aqui tá fofinho, tá? Se vocês pesquisarem por essa palavra aqui, vocês vão ver cada uns bichos feios que dói. Vocês não têm ideia. Dá uma olhada, tem uns lá até que tem um sorriso de tubarão, né? Ah, beleza. Rumpelstiltskin. Agora vamos para... Cadê? Ahá. É, isso aqui é outra coisa que a gente vai falar. Isso é muito legal. E aí o que acontece? O duende anão, sei lá, o bichinho barbudo lá, vai pro meio do mato, né? Festejar, porque o nome daquele, né, gente? Não consegue nem falar, vai... Vai adivinhar, tu não consegue nem falar o nome daquela porqueira. Tu vai adivinhar o nome? Não, não vai. Enfim. Aí o que acontece é que a rainha tenta a todo custo descobrir trocentos nomes. Ele sempre diz que o nome tá errado, que o nome tá errado. Aí o que acontece é que numa das idas da Aya, né, que é a empregada da rainha. Aya, na verdade, é empregada. Nesse caso, é a empregada da rainha. Aya é um outro nome para empregada. Mas enfim, numa dessas buscas que a Aya fez pelo reino, ela escuta o Ramp cantando no meio do mato, né? Ele tava lá cantando na floresta, dizendo seu nome, que eu sou o Ramp espertalhão e vou levar a criança comigo. Aí o que acontece é que a Aya descobre, passa por lá e vê, né? A Aya, lembra o conto da Aya? Então... Não é bem aquela Aya, não, mas enfim. Não é bem naquele contexto, mas é a Aya, né? A empregada. Lá. Aí a Aya passa pra rainha o nome do Ramp. Né? E aí o que acontece? O Ramp vai lá e a rainha fala que o nome dele é Rumpelstiltskin. Espero não ter errado. E aí o Ramp fica, né? Fica putaço, brabo pra cacete. Porque a rainha descobriu o nome dele e deixou a criança pra lá, né? Aí o Ramp não conseguiu seus objetivos porque o nome dele foi descoberto. Qual é o grande lance aqui? Que isso faz? A gente volta, me faz voltar pra Orfeu. O que é? É a pausa. A pausa é importante na música. O Orfeu se arrebentou porque ele não respeitou a pausa. E o Ramp também se arrebentou porque ele não respeitou a pausa, entendeu? Quando você for ler uma partitura, respeite a pausa. Quando você for tocar uma música, respeite a pausa. É preciso respeitar a pausa. O silêncio também é música. Você não tem como fazer música sem silêncio. Se tiver uma britadeira do teu lado, uma motosserra do outro, você jamais vai fazer música, porque você precisa de silêncio para fazer música. Sem silêncio não se faz música. Ok?
Respeitem as pausas, pelo amor de Deus. Pausa é importante. Estamos quase acabando, estamos quase acabando. Aqui nós vamos para o conto da cigarra e da formiga, né? Esse conto tem duas versões, tá? Tem aquela versão que todo mundo conhece, que a cigarra é uma vagabunda, não serve pra nada e fica só tocando violão. E tem uma outra versão que aponta a cigarra como alguém responsável por produzir bem-estar, né, qualidade de vida para as formigas poderem trabalhar, né? É isso que a gente vai tratar agora. Ah, mais uma ilustraçãozinha da cigarra da formiga. É bem legal. A anterior estava com violão e essa está com violino. Eu peguei porque são dois desenhos interessantes. Eu achei que possam ser bem legais para ilustrar. São bonitinhos, né? Aí que eu falei, as duas versões, a cigarra e a formiga, as duas versões, né, da história, né? Na primeira aqui, ó, a primeira cigarra, a vagabunda, não serve pra nada, né? Em vez de trabalhar, tá lá cantando, né? Porqueira. E a segunda, né? A segunda, ela resgata a função da arte do artista, que é dar qualidade de vida para a sociedade, né? E é isso por hoje. Vocês lembram da lenda da cigarra da formiga? Né? É que as formigas trabalhavam lá o verão inteiro, enquanto a cigarra ficava só no seu blenga-blenga. Mas tá bom, vocês entenderam. E aí o que acontece? As formigas trabalhavam o ano inteiro, o verão todo, né? As estações mais quentes, né? E a cigarra só lá tocando, fazendo seu blenga-blenga no seu violão, no seu violino ou cantarolando, enfim. E aí chegou o inverno e a cigarra, que tocou o ano inteiro, não juntou comida, começou a ficar meio, a situação meio braba, né? Aí começou a ficar sem tempo comer. E aí foi pedir ajuda, aí na primeira versão, né, botaram a cigarra para correr porque ela não servia para nada, inútil, né? Na primeira versão a música não serve para nada. E na segunda, e a cigarra morreu de fome porque, né, na primeira versão a cigarra morre de fome porque ela não juntou comida. Bom, na segunda versão as formigas acolhem a cigarra. Tá? Porque a cigarra com a música ajudou ao fardo, ajudou ao trabalho pesado da formiga a ser um pouco mais leve. Inclusive, ajudando até na marcação do ritmo, né? Tipo a marcha, né? Cadê o mouse? Eu me perdi aqui. O mouse me deu uma rasteira.
Passamos por mitos e lendas, relato falando sobre música, né? Então, por hoje é só, pessoal, né? Parece até perna longa, mas deixa pra lá. Vocês devem ter percebido que eu fiz um monte de referências, de desenhos, de filmes, enfim. É isso. Por hoje é só, pessoal. That's all, folks. Até a próxima.